Esse vídeo aqui é para o meu amigo Daniel, que perguntou se eu era cantor. E eu disse que não, que eu sou poeta. É isso aí. E ele disse que é apaixonado pela natureza, então vamos de natureza. A nossa casa maior é este planeta singular, e nele a natureza está sempre a nos cercar, com seus principais elementos, o solo, a água, o fogo e o ar. Esse planetinha azul, enormemente salutar, com florestas verdejantes e essa imensidão de mar, é uma joia preciosa do nosso sistema solar. O homem aprendeu muito sobre terra, água e ar, mas ainda sabe pouco da arte de preservar. Dominou o solo, os céus e o mais profundo do mar, mas não dominou a ganância que o impele a devastar. Em nome do desenvolvimento, gases são lançados no ar, resíduos químicos vão para os rios e os rios levam ao mar. Queimada de áreas imensas com o intuito de plantar. Tudo em nome do progresso não pode se justificar. Tecnologias e reforma agrária sem sustentabilidade planetária estão fadados a fracassar. O homem é um ser racional, com enorme potencial de criação. Ele pode modificar o meio em que vive, preservar, sustentar a proteção, conservar os lençóis freáticos, minimizar a poluição, denunciar a biopirataria que leva espécies animais à extinção, evitar queima de combustíveis fósseis que expõe a atmosfera à exaustão, superaquecendo o planeta, trazendo degradação, derretendo a calota polar, forçando o mar à elevação. Partindo do pressuposto de que uma andorinha só não faz verão, vamos globalizar nossa forma de ação, reciclando, replantando, denunciando a agressão, conscientizando o mundo a sair da contramão. Cada um faz a sua parte, a ONG, o governo, o cidadão. É um trabalho árduo, é algo mais que uma missão. Geração missionária. Sem sustentabilidade planetária, provaremos o caos e a destruição. Mais um. Eu sou nordestino arretado e nasci lá no sertão. Lavrador é minha profissão, cordelista experiente. Venho aqui falar de meio ambiente, de aquecimento global, poluição ambiental, destruição de floresta, tudo coisa que não presta. Eu sou um pobre matuto, nascido e criado na roça. Duvido que o cabra não possa se atracar com o meio ambiente, defendê-lo com unhas e dentes, preservar a floresta nativa, ararinha ao mico dourado, o jacaré do papo pintado, despertar a consciência coletiva. Com o progresso e as novas tecnologias veio tanta patifaria, resíduos industriais poluindo o solo e o ar, até mancha de óleo no oceano, com tudo se acabando. Quero ver onde o ser humano pensa que vai morar. Quando eu chego nas capitais e jogo esse ar no pulmão, sinto logo inquietação e começo a espirrar. Salvador, um barulho danado.